gente! Sabe o que a gente vai fazer hoje? Brincar de esconde-esconde! Exatamente! Vamos brincar com esconde e a gente vai gravar! E a gente vai brincar muito! E a gente vai fazer um monte de coisa! Isso mesmo! Tá bom! Agora a gente vai tirar aqui Jovem Pan pra ver quem vai... Essa é Jovem Pan não, bola de fogo! Pra ver quem vai... Vai, pra ver quem vai cair! Vai, vamos lá! Bola de fogo e quem mata geral! Papum tchau! Você se esconde! Bola de fogo, quem mata na geral, papum, tchau. Você é ah, não, eu vou contar. Então, eu vou gravar contando, vai. Vai, vai, vai se esconder, gente, vai. Vai, um, dois, três. Galera, vocês estão vendo que eu não tô espiando, beleza? Então, lá, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 19, 1, 2, 3, lá foi eu! Vamos lá, galera, eu acho que o Léo tá escondido ali na morelinha. Alguém tá escondido ali. O Natália me pegou! Eu vou, o Natália me pegou! Vamos atrás do Léo. Agora vamos... Léo, o que você tem a falar dessa vitória linda? Eu escondi lá dentro da casa, daí vocês correram pra cá. Eu veio assim e foi. Mano, ó, gente. Calma aí, alerta da produção. Eu fui assim pra não dar pra alerta mim. Da produção, alerta. Sério, produção? Aham. Sim, Murilo de Belo Horizonte. É claro. Murilo de Belo Horizonte, beleza. Sou de Falso. Contra as regras? Tem alguém que foi contra as regras? Gente, acabei de falar aqui com o Murilo de Belo Horizonte. E sabe o que eles falaram? O quê? O Léo foi contra as regras, porque não pode se esconder dentro da casa. Então o Léo não contou ponto e eu ganhei! Mas não! Agora o Davi vai contar. E Davi, pode segurar a câmera? Segura a câmera assim. Não, o Tata, calma! Isso! Ele não sabe segurar a câmera muito bem assim. Agora conta! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Ó, gente, eu vou lá, tá? Isso é pra mim, né? Tá bom! Ó, gente, eu vou desfinindo, tá? Calma aí, vamos. O Natália, eu pego! Peguei o Léo, gente! Ele me pegou. Aquela vez não era justo, né? É. Eu escondi dentro da minha casa. Murilo pegou. Vai, corre! Gente, o Murilo pegou, tá, gente? Eu perdi. Gente, calma aí, gente! Eu acho que nós vamos fazer uma brincadeira assim. Esconde, esconde. Quem pegar primeiro vai contar. Como assim? É, quando pega, quando bate um, vai contar. Não, o Léo já vai contar, porque ele foi batido primeiro. É verdade. Vai lá, gente, eu vou passar o celular pra ele, tá? Vai, tem que segurar assim. Um, dois, três, quatro, galera, tá cinco, vai espiar, hein? Seis, é verdade, sete. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, agora! Galera, nós estamos aqui, 20. Vem aqui, tá? Vamos passar... Leonardo... Galera, eu peguei o Murilo, agora é o Davi. Ô, Léo, segura a câmera direita. Ah, lá, o Davi. Vamos lá ver. Ô, Léo. Copa tudo. Segura a câmera direita.
não. É assim. A galera não sabe segurar muita coisa. Segura assim, ó. Gente, o Davi ganhou. Então tá comigo de novo. Murilo. É, tá comigo de novo, galera. É, gente. Isso mesmo. Então eu vou contar. Agora vão se esconder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, lá vou eu, galera. Não espi. Eu acho. Vai, galera, eu acho que estão aqui, galera. Vai, vai, tem o Davi! Davi, Davi! Davi, Davi, pego! Davi, pego! Davi, pego! Ah, não, não! Ah, mas não dá, o Davi sempre pega por trás, sempre, quer ver isso? Vamos lá, vem o Davi. Segura. Ele perdeu? É. Vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 55, 50, não, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 60, 70. Pronto, não, lá vou eu, que a esquerda morreu. Ó. Ai, ai. 1, 2, 3, Léo, pego. Pode sair, Léo. Murilo, gente, desculpa. Nossa, não, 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 Murilo, pego. Pode sair. Eu me machuquei durante a brincadeira, velho. Nossa, eu tava... Não, gente, calma aí. Muito sujo. Olha aqui, galera, eu machuquei. Machucou mesmo, galera. Agora, ô, gente, agora é a vez do Léo. Eu peguei ele primeiro. Pegou? Peguei. Vamos lá, vai lá, vai lá. Vai lá contar. E o Léo é o último participante, daí o vídeo acaba. Tá. Não, o celular! Vai. Toma o celular. Não, quer saber, galera? Dessa vez o celular vai com o participante que vai se esconder. Bora, Tafi, bora. 1, 2, 3. Eu não sei se acha que ele já se esconde. Galera, aqui... Como é que eu tô... Aqui, aqui é onde eu, bati. Eu vou me esconder aqui, galera. Eu vou me esconder. Ah! Ah, não, galera. Ai, meu Deus, ai, meu Deus do céu. Ah, velho, galera. Eu vou ficar lá. Não é um problema meu. Tá bom, galera. Mas se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E vocês gostaram do vídeo? Sim! Então deixa um comentário se vocês gostaram do vídeo. Que vídeo vocês querem aqui mais no canal? De desafios e essas coisas. Então, falou! E bye bye! Até!